excelente trabalho. Precisamos levar esse caminhão ao lugar certo. Vou marcar o local de entrega no seu mapa. Vou explodir a sua cara! Aquele caminhão que trouxe tem umas coisas que pode nos ajudar. Muito bem, Eden. Distribuiremos os suprimentos para quem precisar. Agora só precisamos levar esse caminhão ao lugar certo. Vou marcar o local de entrega no seu mapa. Que você traz estão ajudando a causa, EJ. Continue com um bom trabalho.
Alguém me ajude, por favor! Antes que seja tarde! Excelente trabalho! Com licença, tem um segundo? Oh, não! Não! Muito bem! Agora só precisamos levar esse caminhão ao lugar certo. Vou marcar o local de entrega no seu mapa.